Olá pessoal do YouTube, meu nome é Carlos Eduardo. Se inscreva no meu canal, Carlos Morne. Não se inscreva para entrar novos vídeos, tá? Novos vídeos para você assistir, beleza? Hoje eu vou ensinar vocês como tirar o áudio dos vídeos, tá? Próxima aula eu vou ensinar como pôr música no vídeo, e depois na outra aula eu vou ensinar como pôr duas músicas junto, tipo, dois vídeos junto, tá? Tá, meio vídeo, você pode pôr qualquer um, pode pôr WMV, Vober, sei lá, MKV, você pode pôr o MP4, vou pôr aqui. Abriu, deixa eu ver. Vocês escolhem um arquivo, escolhe um arquivo AVI qualquer um, mas tem que ser vídeo. Eu já vou escolher personagens que é um vídeo, né? Ainda vai tirar o áudio dele, o som. Tá, você fez isso, você dá opções, ok. Configurações de saída, você vê. Nessa brincadeira toda, você vai vir áudio externo, né, que é o correto. Tem canal de áudio 2, você deixa, vai ter desativa áudio, vai estar não, você põe sim, vai estar não, você põe sim, ok, dá o ok aqui também. Então iniciar, vou dar o pause aqui para ir mais rápido, tá? Mas como vocês podem, tá, vou dar o pause aqui. Aí se dá o pause, pessoal, como vocês podem ver, tá indo, tá? Eu vou esperar até chegar a 100, vou mostrar pra vocês. Já tá 64, vamos deixar mais um pouco aqui. Quanto menor o vídeo, vai mais rápido, tá bom, pessoal? Aí, pessoal, já tá acabando de fazer. Tá aqui, ó, 98, 99, cadê 99? Vamos, filho, vamos. 100, completado, vamos, pasta de destino. Pasta de destino, esse aqui, ó. Eu troquei, pus infecções, né? Você dá um play. Como vocês podem ver, sem som, totalmente sem som, ó, tá rolando, ó, tá vendo? Ó. Sem som, pessoal, sem som. É isso aí, se inscreva no meu canal, quem gostou, dá uma curtidinha, ó. Quem gostou, dá uma curtidinha, sem som. Aí vocês podem pôr uma música em cima, tá bom? Obrigado, sem som mesmo. Se inscreva no meu canal, obrigado por assistir o vídeo. Se inscreva, por favor, hein? Obrigadão, hein? Se inscreva no meu canal. Obrigado por até agora.